Crianças, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem. Hoje nós vamos fazer a nossa atividade do nosso apostila. Então, corre lá e pegue seus materiais. Vamos lá! O poema chama-se Pau Brasil. Viva o Brasil do Pau Brasil, Ipirapitanga, do açaí, banana, Manacá, manga da mata fértil e rica, do muriqui, bugio, jaguatirica, das chuvas, borboletas de cio, cachoeira, rio, tiê, sangue, mangue, dias, cor de anil, mar azul. Viva o pau-brasil do Brasil. Na página 85, crianças, nós temos alguns animais que foi citado no poema Pau Brasil. Então, agora nós vamos conhecer os sons desses animais. Primeiro vai ser o macaco muruqui. Esse daqui, ó. Esse é o som do macaco muruqui. Esse é do bugio. Esse é da jaguatirica. Esse é o som que a jaguatirica faz. Esse é o canto do passarinho tisiu, esse daqui. E esse aqui é do Tia Sangue, esse passarinho vermelho. Por isso que o nome dele é Tia Sangue, porque ele é todo vermelhinho. Lindo ele, né, crianças? Muito bem. Agora vocês vão brincar de imitar esses animais aí na sua casa junto com a sua família. Aqui embaixo nós temos um poeminha, um versinho. Você canta, você fala, você ri. O gato mia e o burro zurra. Qual é o barulho do burro? Alguém sabe me dizer? Olha só, crianças, esse daqui é o som que o burro faz. Vamos, crianças, conhecer um pouquinho mais sobre a árvore pau-brasil na página 86. A árvore encontrada na Mata Atlântica chega a medir até 25 metros de altura. O tronco do pau-brasil é reto e a sua casca é cinza escura. Seu nome em tupi-guarani é Ibirapitanga. Pitanga ou madeira vermelha. Na primavera surgem flores amarelas. Nossa, olha que linda as flores da árvore pau-brasil.
Você acha que a sua fita métrica é maior ou menor do que a árvore pau-brasil? O que vocês acham, crianças? A sua fita métrica é maior ou menor? Ela é menor, né, crianças? A árvore pau-brasil tem 25 metros. É muita, muita coisa. Ela é muito alta. Na página 87, crianças, aqui em cima está escrito assim. Você sabia? O Brasil é um dos países mais ricos do mundo em diversidade de animais e de plantas. Porém, muitas das espécies correm o risco de desaparecer, ou seja, estão ameaçadas de extinção. O pau-brasil é uma dessas espécies. Nossa, crianças, que triste, né? O pau-brasil é uma árvore que ela está ameaçada em extinção. Por quê? Porque várias vezes, quando o pau-brasil estava lá há muito tempo, lá na floresta, o homem foi lá, criança, tirou essa árvore, arrancou essa árvore da mata, né? Ou às vezes acontece e pega fogo na mata e acabar com muitas plantas, né? Então agora vocês vão fazer um desenho sobre essas espécies que estão sendo ameaçadas de extinção, tá bom? Faça aí um desenho das árvores protegendo as plantinhas, combinado? Muito bem, crianças! Como você descobriu, parte da fauna e da flora do nosso país está ameaçada de extinção, certo? Então, a fauna é um termo coletivo para a vida dos animais aquáticos, dos animais terrestres, todos os animais. Então, na página 91, certo? Essa daqui, vocês vão recortar apenas os animais para colar na página 88, certo? Os animais fazem parte da fauna. Na página 89, vocês vão recortar as plantas, os vegetais que estão lá na página 91 e vão colar aqui, ok? Muito bem. Muito bem. Na página 93, nós vamos descobrir o elemento diferente nos conjuntos de animais e de plantas, certo? Então, aqui nas borboletas, né? São os bichinhos. O que tem diferente aqui? É a flor, então nós vamos fazer um X na flor. O que tem aqui de diferente? A árvore, ela não pertence a esse grupo. E aqui, nos cachorrinhos? A laranja, que não pertence ao grupo dos animais. E aqui, no grupo das plantas? Tem aqui, ó, o tucano, que não faz parte das plantas. E nas flores aqui, o que tem aqui? Qual animalzinho aqui que tá nesse grupo que não devia estar aqui? É a abelha, muito bem. E aqui, junto com as galinhas? O milho não faz parte desse conjunto, muito bem. Agora, crianças, que nós já terminamos atividade da apostila, não esqueçam de tirar uma foto e mandar para o Profitati. Combinado? Grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!